Então, pessoal, tô trazendo aí mais um acampamento pro canal aí. E hoje o lugar aqui, pessoal, é um lugar bastante longe, então eu tive que andar muito. Deu pra cansar, tá, pessoal? Espero que vocês gostem aí desse acampamento aí. Como vocês viram aí no início do vídeo, pessoal, hoje eu trouxe uma lona, que foi uma dica aí de um inscrito do canal, que é para estar preservando o fundo da barraca, pessoal, em caso de formiga, gravetos, e tá ajudando aí no decorrer do tempo. Ali, pessoal, eu vou estar fazendo a cozinha, né? Onde eu vou estar fazendo uma fogueira, tá fazendo minha alimentação neste lugar aqui, ó, um pouco longe da barraca. Espero que vocês gostem aí, pessoal. Espero que vocês gostem. Peço, por favor, que vocês possam estar se inscrevendo no canal aí para estar me ajudando, para o canal estar crescendo mais. E é isso aí, né, pessoal? Então, pessoal, agora são 2h15 da tarde. Eu estou sentado aqui observando a paisagem e descansando um pouco. E também me preparando, pessoal, para estar fazendo alguma coisa para mim estar me alimentando aqui, pois não comi nada ainda. Espero que vocês estejam gostando aí, pessoal, deste acampamento aí. Então, pessoal, agora são 3h11 da tarde. Como vocês viram aí, eu coloquei uma água para poder esquentar, para mim fazer um café. E logo mais, pessoal, vou estar fazendo também alguma coisa para mim estar me alimentando. E como vocês viram também, eu cortei uma lenha, pessoal. Cortei uma lenha, vou ver se eu faço uma fogueira. Não para fazer alimentação nem nada, porque com fogareiro mesmo eu consigo fazer tudo isso. Mas sim para poder passar o tempo mesmo. E até mesmo espantar pernilongos, algum bicho que queira se aproximar assim. Como vocês viram aí, já fiz o café, então agora falta só a janta.
Então, pessoal, eu terminei de fazer a janta aqui. E ficou assim, pessoal. Eu fiz o arroz, misturei um pouco de couve, pessoal. Também coloquei aquela linguiça defumada. E aqui eu fiz um ovo também, pessoal. Tem aqui o ovo. E esse daí é a minha alimentação, pessoal, aqui no acampamento, né? Espero que vocês estejam gostando aí. Peço, por favor, novamente, pessoal, que vocês possam estar se inscrevendo aí no meu canal aí para estar me ajudando. O canal tá crescendo também. E é isso aí, pessoal. Agora é a melhor hora, né? A hora de jantar no acampamento. E é isso aí. Tô preparando um lugar aqui, pessoal, para eu poder estar acendendo a fogueira mais tarde. E vocês podem ver aí que eu limpei bastante o lugar. E vou também, pessoal, jogar uma água em volta, que é para o fogo não espalhar, né? Pois como tá fazendo muito calor e o mato tá muito seco, então não pode dar bobeira, né, pessoal? Então, pessoal, agora são 5h52. A tarde tá indo embora aí. E tá chegando a noite aí, né, pessoal? Aqui no acampamento. Daqui a pouco eu vou estar tentando acender a fogueira aí, pessoal. Mas com todo cuidado, né? Porque, como eu disse, o mato aqui tá muito seco. Tá fazendo muito calor, então precaução sempre, né, pessoal? A mascote do canal tá aqui, ó. Sempre comigo. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês estejam gostando aí. Daqui a pouco também vou estar acendendo o lampião. E é isso aí. Então, pessoal, agora são 7h24 da noite. Já tá bem escuro lá fora, lá, pessoal. Não tá dando pra ver quase nada. Se apagar o lampião e a lanterna, já não vê mais nada. Tô aqui dentro da barraca aqui esperando o sono chegar, pessoal. Já tá dormindo aí, né? Meus cachorros também já tá descansando. E é isso aí, né, pessoal? Espero que vocês estejam gostando aí. Então, pessoal, agora são 8h45. Eu já apaguei o lampião ali. Agora é a hora de dormir, né, pessoal? Os cachorros estão
estão todas aqui em volta da barraca. Estão descansando já. Agora é minha vez, né, pessoal, de entrar para dentro da barraca e dormir um pouco.